Falou, né? Pedi pra... Boa tarde. Obrigada. Perfeito. A sua senha é 13A, tá? Ok, graças. Valeu. Senhor? Boa tarde. Menor. Nossa, tá dois. Olá, a dois inteira. Senhoras e senhores, grato, mano. Pedimos que acomodem rapidamente em seus assentos para facilitar o embarque dos demais passageiros. Caso tenham bagagem de mão, guarde seus pertences menores embaixo do assento à sua frente e os maiores nos compartimentos superiores. Além disso, garrafas e bebidas devem ser colocadas no bolsão do assento dianteiro. Passageiros sentados na primeira fileira e nas saídas de emergência, pedimos que acomodem todas as suas bagagens nos compartimentos superiores. Use máscara obrigatória durante todo o voo. Ajude-nos a partir sem atrasos. Queremos ajudá-lo. Atendam ao sinal luminoso de atar cintos, afivelando seu cinto de segurança. Para isso, unam as pontas e ajuste-o ao corpo. Para abri-lo, puxem a parte superior. Recomendamos manter o cinto de segurança afivelado e visível durante todo o voo, mesmo que o sinal de atar cintos esteja desligado. É proibido fumar a bordo, inclusive cigarros eletrônicos. Manipular os detectores de fumaça dos lavatórios é proibido por lei. Para a decolagem, sua poltrona deve permanecer na posição vertical, a mesa recolhida e travada, a bagagem de mão no compartimento superior ou embaixo da poltrona à sua frente. Esta aeronave possui 6 saídas de emergência, 2 na parte dianteira, 2 na parte central e 2 na parte traseira. As luzes de emergência indicam as saídas. Localizem a saída mais próxima, que poderá estar atrás de vocês. Se a cabine perder pressão, máscaras de oxigênio cairão automaticamente acima do seu assento. Puxem a máscara, coloquem-na sobre o seu nariz e boca, ajustem o elástico em volta da sua cabeça e respirem normalmente. Coloquem a máscara primeiro em você, antes de ajudar crianças ou outras pessoas. O equipamento para auxílio à flutuação está indicado à sua frente, podendo ser seu próprio assento ou um colete salva-vidas. Se for um estamos próximos à decolagem.